Que tal o like? Cara que te pode ser a gostar vídeo e dane for comentário se ira crítica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan botão notificação a turne la bele la com informação fom husiami. Comunidade uma kain lima ne ocupa raine to agora la koi husik fatin refere horrazão propriedade ne siranian. Mai bem, Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura apresenta a resolução ao Governo e ao Conselho Ministro retan parecer positivo o Ministério da Justiça li o Direção Nacional Terras Propriedade Catec, propriedade ne estadunian. Também a cara calacoi, Governo se implementa o interesse nacional ida ne be dia ba futuro jovem sirnian. O enhira ocupante uma cain lima continua lacoi sai se a soro justiça, tamarai refere estadunian. Fatim construção, ne be ba ba futuro cidade no estero aileu, né, nesse programa prioridades oitavo governo constitucional, né? Portanto, ainda não é só uma cain lima de uma coisa, né, lá os questão ainda, né? Também interesse nacional e é boa droga de ainda o governo trata para a indemnização comunidade buka Fatin Razik, o governo prepara Fatin no uma basira tipo uma neve maki ia não é comunidade bela bahela seruane comunidade lá aceita maka bela hasuru e justiça não é. O Ministério do Ensino Superior, quando apresenta o Conselho Ministro Lílio com a resolução do Governo, é tão para ser positivo o Ministério da Justiça. Lílio usa terras propriedades, cata propriedades, propriedades Estado. Não é questão que não é bem, mas deixam raio e raio serania, mas não é questão serania, mas o Governo e o interesse nacional ainda, para dia que o jovem, futuro jovem, que tem que falar do cidadão do Estado. Antes né, governo lihusi reunião com o Conselho Ministro aprovou na definição montante compensação ba família Siranebe afetado ba projeto Cidade Universitário Aileu, mai be ocupante uma kain lima e fatin refere continua la concorda ho decisão governian. Além de né, Conselho Ministro mos aprovou na orçamento tokon idaresin, nebe apresenta o Ministério do Ensino Superior Ciência e Cultura ho difo indemnização ba família afetado Sira. Mai be habitante Hirakne lakoi governo hari Cidade Universitário iha fatin refere tambarai ne eransa husi familia okupante sirnia Vizavo. Familia nebe afetado ba futuro Cidade Universitário Aileune hamutuk ruanulu resing hito. Almeda dos Santos, Ferdi Suarez, GMN.